Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Stephanie, esse é o Bork, essa é a Hensel e hoje nós vamos falar sobre quanto custa você ter um pastor alemão. Aqui nós vamos separar para vocês os custos fixos e quanto que fica mensalmente uma média para você ter um pastor alemão. Se você é novo nesse canal, bem-vindo, já vou pedir para você se inscrever nesse canal porque estamos sempre aqui trazendo novos conteúdos, pesquisa, lifestyle de pastor alemão, tá bom? E se você é o nosso veterano aqui no canal, muito bom te ver novamente, já deixa seu like, por favor. Vamos lá? O primeiro custo fixo que eu gostaria de falar é sobre a alimentação, né? Seu cão precisa se alimentar para sobreviver. Eles comem, em média, de acordo com a tabela de ração, entre 315 gramas a 500 gramas. Para efeitos de cálculo, eu vou utilizar 400 gramas ao dia que um pastor alemão come. E como que a gente escolhe uma ração de pastor alemão, né, Stephanie? Como que eu sei que uma ração é boa? É pelo que aparece na propaganda? E não, galera. Eu vou ensinar vocês a procurarem rações boas para um pastor alemão. Digamos que você entrar lá no site da Pets, por exemplo. Você vai entrar em categoria rações naturais, coloca lá cão de grande porte e vai aparecer várias marcas de ração. Ali você vê que está no seu melhor custo-benefício. A que eu mais gosto e a que eu indico é a Farmina. Qual da Farmina? ND Prime, principalmente aquelas de cordeiro. Lembrando que eu já trouxe em outros vídeos aqui, o pastor alemão ele pode desenvolver uma alergia à proteína do frango. Então a Farmina tem essa ND Prime, tá, de cordeiro, que é muito boa. E ela tem, pra vocês terem ideia, 35% de proteína. O que pra rações convencionais é muito alta, tá? Fora que ela é livre de grãos e de transgênicos. Sem BHA, sem BHT, que são conservantes potencialmente cancerígenos, tá? Então ela tá aí em nosso primeiro lugar. A Farmina, ela tem no máximo 10,1 quilos o saco de ração, tá? Outra que eu indico da Farmina também, caso você não consiga comprar a Prime, é a Ancestral Grain, tá? A Ancestral Grain, ela tem entre 28% a 30% de proteína, tá bom? A terceira ração que eu gostaria de indicar pra vocês é a Fórmula Natural, tá? Fresh Meat. A Fresh Meat da Fórmula Natural, ela tem 29% de proteína, o que é uma excelente taxa de proteína de boa qualidade. Não tem transgênico. Nenhuma das rações que eu tô falando aqui da seção naturais, elas têm transgênico. E por que que eu tô usando essas pra poder dizer quanto que eu vou gastar por mês pro pastor alemão? Porque outra você não deveria dar, tá? Porque são altamente inflamatórias, faz com que o seu pastor alemão tenha queda de pelo, tenha alergia, tenha problemas de com inflamação. Então, por favor, entre na categoria naturais e escolha que tem o seu melhor custo-benefício dentro do que você pode hoje em dia, mas não escolha qualquer ração inferior a isso, tá? Porque depois o que você vai ter que gastar com veterinário, com problema de saúde, é muito maior. Então, por isso que eu me atentei a essas marcas que eu tô falando pra vocês, tá? Então, você tem a Fórmula Natural Fresh Meat e você tem a Guave Natural Affinity. Affinity da Guave Natural, ela tem 12 quilos o saco de ração, tá? Ela é um pouco mais em conta que a Fórmula Natural e é tão boa quanto. Ela tem de quantidade de 28% de proteína animal. Esses valores eu retirei do site da Pets, tá? Só pra vocês terem noção. E a gente vai utilizar pra cálculo o quê? Eu vou pegar o mais caro e o mais barato e vou fazer uma média, tá? E essa média eu vou multiplicar pela quantidade que um pastor alemão precisa por dia. Nós vamos ter, em média, você vai gastar com seu pastor alemão R$386,16 de alimentação por mês. O que significa que durante um ano você vai gastar R$4.417,92 de ração por ano, tá bom? Isso é alimentação. A segunda categoria que eu gostaria de falar são os cuidados de saúde. O primeiro deles é vacinação, né? Você vai precisar vacinar o seu cão anualmente, tá bom? E quais são as vacinas que são obrigatórias? Nós temos a Nobivac, que é a múltipla. Ela é vacina contra sinomose, hepatite infecciosa, parvovirose, parainfluenza, leptospirose canina, tá? Que é essa aqui. Ela tem 2 doses por ano, tá? Isso é muito importante. Além dela, nós temos a vacina contra a raiva. Eu também uso da marca Nobivac, tá bom? Ela custa aí, em média, a de raiva, R$80. Essa múltipla que eu acabei de falar, que são 2 doses, custa R$100. Aí nós temos a de pneumonia, né, que a gente chama aqui a Bronquiguard. A vacina Bronquiguard, ela custa aí R$90 para aplicar, tá bom?
E por fim, nós temos a Giardia Vax. A Giardia Vax, ela é uma vacina um pouco polêmica, né? Por quê? Ela não previne que o seu cão contraia giardia, tá? Isso é muito importante. Devido a uma baixa de imunidade, o seu cão pode manifestar giardia mesmo sendo vacinado. Porém, ela impede que o seu cão deposite os ocistos de giardia no ambiente, tá? O que é muito importante. Geralmente, hotéis para cães exigem essa vacina, porque você imagina para um hotel para cachorro, recebe um cão com giardia, o cachorro solta giardia no ambiente inteiro, contamina, outros cães pegam giardia, vira o caos. Então ela é uma vacina, se você quer levar seus cães para socializar com outros cães, fazer creche para hotel, ela é importante. Outra vacina que ela é opcional, porém, para áreas endêmicas, ela é importante, é a da leishmaniose, que é a Leishtec. A Leishtec, ela custa R$150 por ano, uma vez que você já negativou o seu cão para leish, porque no primeiro ano da vacina você vai gastar aí pelo menos uns R$700, porque você também faz um exame para ver se você detecta a leishmaniose no seu cão, é mandado para outro estado, você faz esse exame aí, uma vez dado negativo, você começa a dar Leishtec. Se por acaso um ano você não der Leishtec, você vai ter que refazer esse procedimento de fazer o teste de novo, tá? Não recomendo. Ou você dá sempre, ou você nunca dá. Ela é esse custo de 150. Se a gente somar todas as vacinas, tirando a da leishmaniose, é R$370 ao ano de vacina. Se a gente somar a Leishtec, é R$520 por ano, tá bom? Outro custo anual que você vai ter é vermífugo, né? Você tem que dar duas doses de vermífugo. Ele tem 4 comprimidos cada. Você tem que dar 2 vezes ao ano, a cada 6 meses, tá? Custa em média entre 10 a R$50, tá bom? Ou seja, se a gente pegar o número 30, que tá na média, por ano você vai gastar mais R$60 com isso. Outro custo fixo, antipulga e carrapato, né? Aqui eu utilizo a Seresto, tá? Porque ela dura 8 meses e protege contra pulga, carrapato e também larvas, tá? Isso é muito importante. São 2 ao ano, porque como eu falei, dura 8 meses, é também resistente à água. Custa em média Seresto R$200, duas R$400 por ano, vocês já colocam um aí na sua lista e vão somando, tá? Outro custo fixo que você vai ter é com shampoo, que você vai comprar aí uma vez ao ano um kit, né? De um pré-lavagem, de um shampoo, de um condicionador, né? Um leave-in e um perfume, de repente, se você for dar banho em casa, né? Se você não for dar banho em casa, aí o custo fixo é diferente, porque envolve pet shop e você mesmo coloca. Mas regra geral, aí você vai ter um bom kit para banho, uns R$200, tá? Somando, galera, todos esses custos fixos que você vai ter com o pastor alemão por ano, você vai ter um valor de R$5.597,92, tá? O básico do básico do básico. E se a gente dividir por 12 meses do ano, a gente vai ter R$467. Esse R$467 é o mínimo do mínimo do mínimo. Significa que nesse ano você não vai ter qualquer outro gasto? Não. Por exemplo, se eu quiser fazer um petisco, igual eu falei pra vocês, eu gosto de fazer petiscos de frango. Tem também o custo do frango que eu compro lá pro meu cachorro. Por exemplo, eu gosto de levar o meu cachorro pra fazer creche, né? Eu pago uma creche pro meu pastor alemão pra ele brincar com outros cães, fazer aula de natação uma vez por semana. Então entra no seu custo fixo a creche, né? O que que eu indico em todos os casos, seja opção de creche, seja porque em algum momento do ano você vai viajar e precisar de hotel pra cachorro, ou de um pet sitter, ou de um passeador, ou o seu cão vai ter uma dor de barriga, vai ter uma giardia, né? E você vai precisar que seu veterinário vá na sua casa, vai ter uma consulta a mais. A minha dica é, crie uma poupancinha pro seu cão. Então se você tem aqui R$467 é o que você gasta no mínimo, acrescenta aí R$100, R$150 por mês que você vai colocar numa poupancinha. E vai colocando todo mês R$100, R$150, R$100, R$150 e vai juntando essa poupancinha, desse dinheiro para questões de emergência, porque elas acontecem, tá? Seu cão comeu água errada na rua, teve dor de barriga, começou a vomitar. Lá vai não sei quantos reais de remédio. Ah, seu cão teve um problema, precisou ir no veterinário. Mas não sei quanto de remédio. Ah, quero comprar um brinquedo do meu pastor alemão. Então essa reserva financeira, ela é indispensável, tá? Aí, claro, isso vai variar de acordo com a possibilidade financeira de cada um. Mas eu te recomendo super que você coloque essa taxa, tá? Então, digamos que se é R$467 o mínimo, coloca aí que você vai gastar, arredonda, uns R$600 por mês com o seu pastor alemão. Você sabe, ali naquele mês você já repassa. Cria uma conta bancária,
né? Cria lá uma conta no Nubank pro seu pastor alemão e por mês você já passa os R$ 600. Ali você compra ração, ali você já tem os custos da vacina, ali você já tem os custos do vermífugo, ali você já tem os custos da coleira, antipulga, carrapato, se você usar pipeta ou qualquer outra coisa, então ali já tá tudo. Essa é a melhor maneira de você ter um controle financeiro e saber quanto que você tá gastando com seu pastor alemão, tá bom? Galera, era isso que eu gostaria de falar pra vocês. Se ficou qualquer dúvida no que eu falei, pode escrever nos comentários que eu vou responder todos vocês. Se tiver dúvida, principalmente ali na questão de ração, porque essas rações também, pode falar comigo. Vocês podem mandar mensagem aqui ou mandar no direct do Instagram, é @wolfclãoficial, tá bom? Que a gente vai conversando por lá. E se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, tá bom? E não deixa de se inscrever no nosso canal. Próximo vídeo vamos estar aí. Lambeijos pra todos e até a próxima.